Por exemplo, eu, com a experiência que eu tenho, e se alguém falasse para mim o que eu gostei de importar, o que eu gostei de produzir na China e que o trabalho foi bacana, que, ah, João, você teria a oportunidade de fazer esse tipo de produto na China para exportar. Essa, então, eu vou fazer essa pergunta para ti. De todos os produtos que você produziu na China, qual que você falou assim, ó, esse eu gostei. Esse foi um trabalho que eu gostei de fazer. Ele foi, de alguma forma, bacana. Eu respondo para ti que foi uma produção de bolsas de acrílico, clutches de acrílico. Eu achei a forma de produzir, a forma de inspecionar, de desenvolver o produto muito bacana. E para ti, dos produtos que você desenvolveu, qual que foi que você falou assim, ó, eu gostei de produzir, de fazer esse produto na China? Caixa de som, que são os trulhes, famosos trulhes. Tanto que posso ver agora aqui, ó, o Yuri tá descendo, olha aqui, à tua esquerda, os speakers com LED. Esses aqui É porque é uma a coisa China assim ama muito um LED, interessante. né? Eu amo som, Bluetooth, USB. É uma coisa que a China, assim, eles adoram vender som. Então eu sempre gostava de som. E aqui no Brasil, ou no Paraguai, qualquer país, eles gostam de som. Então, qualquer ambiente, está em casa, com a família, com os amigos, então o som sempre acompanha aquele momento. Então, eu achei o som assim, uma coisa assim, legal, uma coisa. É um produto que não é, depende do modelo, né? Tem produtos que são bem profissionais, mas o popular é uma coisa assim, legal, tem um som bacana, tem todas as funções possíveis, é um produto assim que gira, entendeu? Só que tem que ter o canal de vendas, entendeu? Mas eu achei o produto assim, top Sim. demais, adorei, adorei produzir, comprar. É uma coisa assim, achei assim, eu tenho afinidade com som, eu gosto de som, então era uma coisa muito legal. Ah, é bacana, bacana. E Nabil, tem o um detalhe, né? Os chineses gostam de música, gostam de luzes. Então eles acoplaram tudo no mesmo produto. Exatamente. Mas esse pessoal, essa cultura, eles são demais, eles são muito espertos. Não tem. Eu tiro o chapéu para os chineses. Tudo praticamente vem da China.